Bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, tô com um ventilador aqui, ó. Ele está sem força para girar. Vai dar uma lore. Eu vou ligar aqui para vocês verem. Entendeu? Vamos lá. Presta atenção para você ver. Tá vendo? Tá sem força para girar. Fica fazendo esse barulho como se estivesse em curto. Então eu vou abrir ele para ver qual o problema dele, porque ele tá desse jeito. Tá bom, pessoal? Prontinho, pessoal. Tirei a hélice, tirei a proteção da frente. Vou tirar essa outra proteção aqui. Só vou colocar um olhinho desengripante, vou ver se ele melhora. Se não melhorar, põe um capacitor mais forte, certo? O capacitor dele tá fraco. Você pega esse aqui, ó, põe um olhinho aqui, vai girando ele. Tá, pessoal, tá vendo? Ó? Eu tirei essa daqui, ó. Pessoal, os parafusos aqui, ela sai. É bom tirar essa aqui também, tá vendo, pessoal? Ó, pra você fazer uma lubrificação perfeita, entendeu? Se fazer uma lubrificação de qualquer jeito não fica bom. Então é bom você desmontar. Solta esses parafusinhos aqui, ó. Só os parafusinhos, essa caixinha aqui, ó. E solta esse parafuso aqui de baixo também, ó. É no bracinho dele. Tá vendo? É no bracinho. Senão você não consegue tirar a caixinha, tá vendo? Tirou o bracinho, ó. Tá vendo? Joga ele de lado aqui, ó. Aí a caixinha já sai, tá vendo? Você tem acesso à limpeza dele. Aí você pega o sprayzinho, joga. Você perceber, ele tem um canalzinho aqui, ó. Você fica aqui por trás, que joga na bucha. Não joga na bobina lá dentro, não. Ó. A buchinha fica aqui atrás, ó. Dá um pouquinho, vai girando. Gira. Pode pôr um pouquinho aqui também, ó. Só que agora você põe assim, ó. Deita ele assim, ó. Fica melhor, né? Ó. Deita e coloca aqui, ó. Faz assim, ó. Mexe pra baixo, pra cima, tá vendo? Ó. Pra baixo, pra cima. Gira. Ó. Já tá ficando macinho já. Entendeu? Aqui é a mesma coisa, ó. Você não precisa abrir, né? Tirar esses quatro parafusos aqui, tá vendo? Aqui, aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Ele dá muito trabalho. Mas ele tem essas caneletinhas aqui, tá vendo? Esses canalzinhos aqui, ó. Tá vendo? Você fica por trás aqui, ó. Mangueirinha aqui, ó. Pra pegar a buchinha lá, ó. Viu? Ó. Dá uma mexidinha assim, ó. E vai girando, ó. Ó. Tá ringindo, tá vendo? Porque tá seco. Tá? Ó, parou o barulho, ó. Agora vai dar uma ligadinha nele pra ver se ficou bom, porque tava com um barulho estranho. E girando devagar. Deu uma melhorada. Né? Se vocês perceberem, tá um barulho estranho.
Tá com um barulhinho estranho, tá vendo? Ele deve estar desalinhado, esse eixo aqui, com a bucha lá dentro. Ou a bucha tá folgada. Eu vou dar uma desligadinha. Eu vou desligar na tomada direto aqui, pessoal. Porque essa chave também tá com problema. Ela não tá desligando, tá vendo? O ventilador tá direto, ó. Vou ter que trocar essa chavinha aqui. Pessoal, na verdade, esse ventilador aqui tá com a bucha gasta. Se vocês perceberam, ó, tá com barulho lá dentro, escuta. Tá vendo? Trocar essa bucha aí, pessoal. Trocar essa peça aí que tá ruim. Por isso que tá fazendo aquele barulho estranho. O eixo lá dentro tá pegando aqui na carcaça aqui em cima. Eu vou abrir pra vocês, vou mostrar pra vocês. Aí o que vocês vão fazer, pessoal? Vamos soltar esses 4 parafusos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aqui na frente, ó. Ele tem uma porca aqui, tá vendo? Você segura com uma chavinha aqui e com a outra você solta. Deve ser 7 milímetros. E solta aqui esses 4 parafusos, ó. Muitas vezes você gira aqui, a porca gira junto, então tem que segurar a porca. Tá vendo? Ó, tem que uma chavinha aqui pra segurar a porca. Entendeu? Prontinho, pessoal. Soltei aqui, ó, os parafusos, né? Vou tirar essa carcaça aqui, ó. Essa bucha aqui, pessoal, tem que ser trocada. Preste bem atenção. Como a gente conserta ventilador, a gente tem muita carcaça guardada aí. Muitas vezes a bucha tá até boa. Mas para quem não tem oficina de conserto tudo, vocês vão numa reciclagem aí, no ferro velho, aí vocês vão achar ventilador lá bom jogado fora. Aí vocês tiram a bucha dela lá, essa bucha vocês tiram lá, vocês batem lá, arranca ela, tira essa bucha aqui. Agora é aqui, ó, tem umas braçadeirinhas aqui, não sei se você presta atenção aqui, ó. Você pega uma chave de fenda, um pontinho, e abre aqui, ó, abre aqui, essa tampa sai. Essa tampa sai e você vai e coloca outra bucha. Outros ventiladores com a carcaça de alumínio não tem. Se você achar uma que é de alumínio, vocês têm que bater e arrancar a bucha. Você bate e essa bucha sai. Aí você solta essas presilhas aqui dos 4 lados, tá vendo? E tira a bucha e põe a outra, tá bom? Pra quem não tem oficina, você vai numa reciclagem aí, você acha muito ventilador lá jogado fora com uma bucha boa. Até ventiladores semi-novos lá, jogados lá. A bucha tá novinha, beleza? Agora eu vou trocar essa bucha aqui. Eu vou trocar a bucha não, eu tenho essa lata aqui já com a bucha, essa carcaça, então eu não preciso. Quem mexe com conserto tem muito, porque as pessoas, quem mexe com conserto guarda. Aqui, pessoal, é um pino aqui, ó. Esse pino aqui, se você bater, ele sai. Bate aqui, ó. Bate esse pininho aqui, ele vai sair, entendeu? Dá uma batidinha aqui assim, prontinho, já saiu. Pra você poder tirar esse eixo aqui, para poder fazer limpeza no eixo. Aqui tem um fio aqui, pessoal, você tem que empurrar ele, empurrando ele pra dentro, você tá vendo? Empurrando, essa peça vai sair, tá vendo? Vai empurrando, ó. Você vai dando folga aqui, vai puxando ele pra fora. Viu? Aí, ó, prontinho. Aí, ó. Tá vendo, pessoal? Tirei o eixo. Tá vendo aqui, ó? A bucha que tá jogando é a parte de trás. É a de trás. Uma limpadinha, pegar uma lixa bem fininha. Você dá uma lixadinha aqui assim, uma lixa bem fininha, lixa de 200. E pega ela e faz assim com a lixa, ó. Ela fica branquinha. Viu? Aqui tem uma lixa fininha aqui, ó. Você segura com a mão aqui assim, ó. Dá uma lixadinha aqui pra tirar esse preto. Ó. Aí, prontinho, tá vendo, pessoal? Agora eu vou arrumar uma buchinha. Se vocês perceberem, eu vou colocar aqui, ó. Olha a folga que tá, pessoal, olha. Tá vendo?
Eu vou trocar essa peça aqui. Ela pode ter uma folga, mas bem pouquinho. Essa aqui tá com 1/10 mais ou menos de folga que tá. Eu vou achar uma carcaça. Aqui, pessoal. Achei uma, ó. Vocês perceberam, ela tá justinha, pessoal. Não tem jogo nenhum. Tá justinha aqui. Ó, o que eu vou fazer? Olha, tá justinha. Dá até trabalho pra colocar. Tão justinha que tá. Tá vendo, pessoal? Vou ensinar vocês a sacar essa bucha aqui. Beleza? Muitas vezes vocês não vão achar dessa que tem a lata. Essa aqui eu tenho, ela tá justinha também. Entendeu? Essa aqui é fácil tirar, só tirar aqui, ó. Como eu falei pra você, abrir essas braçadeirinhas do lado, essa capinha sai e a bucha sai. Essa de alumínio, igual eu falei pra vocês, ó, não tem como você. Eu vou ter que perder essa peça. Eu bato aqui por trás, essa bucha sai. Aí perdeu a peça pra jogar fora. Vocês podem pegar uma chave de fenda, tá vendo? Põe aqui assim, ó. Não tá difícil. Aqui, vou ver se eu consigo. Eu consigo tirar aqui, elas pegam uma chave de fenda, põe de lado aqui assim, tá vendo? Pode tirar ela, ó. Põe a chave de fenda de lado aqui, ó, e bate. Na hora que ela tá saindo já. Prontinha, tá vendo, pessoal? Olha, tá vendo? Precisa dessa bucha aqui, tá vendo? Ela tá bem justinha. Beleza? Eles pegam um desequipante, joga um pouquinho de alinha dentro, tá vendo? Faz uma higienização nela, deixa ela limpinha. Agora, essa aqui que tá folgada, que é dela, eu vou soltar aqui pra vocês verem. Como tirar, ela é muito simples de tirar. Pega uma faca de ponta, essa aqui mesmo não tem ponta não, mas ela é muito fácil de você abrir aqui a orelhinha dela, ó. Olha lá. Tá vendo? Já abriu uma, tá vendo? Uma abraçadeirinha. Vai de lado aqui, ela já abre, ó. Essa é muito simples. Olha lá, pessoal, já saiu, tá vendo? Ó, tampinha. Tira peça por peça, pra você, quando você for montar, você montar igual. Ó, aqui, ó. A buchinha dela que tá ruim, tá vendo? Aí eu vou pegar essa buchinha, colocar aqui, colocar essa daqui, ó. Essa aqui é o que prensa ela, pessoal. Coloca aqui em cima, ó. Tá vendo? Aí eu coloco essa daqui por cima. E debei veio com essa daqui, ó, que eu tirei, né? Coloca lá no lugar. Tem mais um. Tem mais uma aqui, ó, pessoal. Pra mim abrir aqui, ó. Elas são 3 peças. Entendeu? Coloca a buchinha aqui dentro, tá vendo? E coloca essa aqui, ó. Essa aqui é o que vai pressionar ela para ela não mexer. Aí põe essa outra parte aqui, ó. Pressiona aqui. Tá vendo? E fecha lá a latinha. Ela é meio chatinha para fechar, viu, pessoal? Deixa eu procurar uma ferramenta aqui. Você pode pegar uma chave de fenda, tá vendo? Chave de fenda robusta, não pequenininha.
com a própria chavinha lá. Ver se dá pra ver melhor aqui. Assim, com a própria chuvinha, com a própria chave, com a chave, vocês empurram a braçadeira, aquela orelhinha que eu abri. Empurra ela. Olha, empurrei, tá vendo? São 3. São 3. Tem mais um aqui. Vamos lá. Aperta aqui, pega um ferro, um martelo, aperta pra baixo aqui, ó. Você aperta aqui pra baixo e empurra a orelhinha. Certo? Aperta pra baixo aqui, ó. Empurra a orelhinha. Prontinho. Olha lá, pessoal, prontinho, tá vendo, ó? As orelhinhas aqui, ó, são 3, ó. 1, 2, 3. Pra ficar melhor ainda, pessoal, vocês pegam um martelo, qualquer coisa aí, põe em cima da orelhinha. Em cima da orelhinha aqui, dá mais uma pressionadinha nela de leve. Não precisa bater com muita força não, tá bom? 1, 2, 3. Perfeito. Ó, pessoal, perfeito, ó. Troquei a buchinha, ó, ficou firme, ó. Olha, tá justinha. Ó, ó, tá até um pouquinho pesadinha, porque falta de limpeza. Ó, tá pesada pra girar, mas tá girando, mas tá pesado. Vou fazer uma limpeza nela. Prontinho, pessoal, ó. Fiz uma limpeza, ficou livrinha, que beleza. Agora, só montar o ventilador, pessoal. O problema do ventilador é essa bucha aqui, ó. O que acontece? Quando ele tá muito folgado, esse rolete aqui pega aqui em cima, pessoal, ó. Vou pegar o celular aqui, ó. Tá vendo? Ó. Ele pega aqui em cima e começa a fazer aquele barulho estranho, tá vendo? Aí ele gira aqui dentro. Aí com a folga fica pegando aqui em cima, tá vendo? Então, pessoal, vou montar o ventilador. E vou mostrar pra vocês que era esse problema aí. Pessoal, eu podia muito bem usar desgripante, mas quando eu desmonto o ventilador, eu gosto de usar, pessoal, graxa grafitada. O olhinho, ele é bom, pessoal, mas conforme o tempo é muito quente e o ventilador ele sofre uma própria temperatura, mas ele não esquenta muito. Acaba secando esse olhinho porque ele é muito ralinho. Então eu gosto mesmo de usar uma graxinha, pessoal. Você põe uma graxinha aqui, um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? Ele é mais difícil. A graxinha grafitada. Se não tiver uma graxinha grafitada, pode pôr qualquer uma. Mas eu gosto de usar essa daqui. Vai do gosto, né, pessoal? Aí, ó, põe as duas pontas, ó. Tá vendo? Vou colocar lá no eixinho lá. Tá vendo, pessoal? Tá livrinho, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Livrinho. Aí eu venho e encaixo essa peça aqui, né, pessoal? Prontinho, pessoal. O ventilador montadinho, limpinho. Você vê que no começo lá, pessoal, o ventilador tava sujo. Tava preto. Deu uma lavada nele aí na hélice, na frente dela, no corpo. Tá vendo? Esse tá tudo branquinho. Tá vendo, pessoal? Agora eu vou ligar ele. Você vai ver a diferença. Você vê que no começo do vídeo dava um barulho estranho. Prontinho, pessoal, ó. Sem barulho nenhum, perfeito. Um ventilador normal. Beleza? Prontinho, pessoal. Tô ligando ele. Ele tá ligando direto na tomada, pessoal, pra você trocar essa chavinha aqui, ó. Não sei se no começo do vídeo lá eu falei pra você, vou ter que trocar, não troquei ainda. É isso aí, pessoal. O problema dele lá era a bucha mesmo que tava folgada, não precisa trocar capacitor não. Tava jogando lá e tava agarrando em cima, por isso que tava com aquele barulho estranho. Pessoal, clica no like aí, dá uma força pra mim aí. Clica no sininho, compartilha, curte. Entendeu? Que tem mais novidade para vocês aí. Qualquer problema vocês podem mandar uma mensagem para mim lá que eu respondo. Beleza? Quero desejar para todas as famílias aí um Feliz Natal, Ano Novo para todos. Muita saúde.
e muitos anos de vida. Amém? Um abraço para todos, pessoal. Até o próximo outro vídeo.